Só para reforçar, dizendo, Sr. Ministro, Governo, que o problema do hospital, ouvi aqui atentamente, não é só do pessoal do hospital, também é dos doentes. Porque muitas vezes as serventas fazem limpeza, já assisti várias vezes, eu sou uma pessoa que ando muito, acabam de fazer a limpeza, passarem 5 minutos, as mães estão a deitar leite, café, pão, ali no chão, e em vez de pegarem, varrerem, pegam um pano e atiram para baixo da cama. Com certeza, com isto também cria mais higiênico ao nosso hospital. Outra questão das baratas e o rato, que se diz. As baratas é dos esgotos. Os esgotos têm que se abrir, todos os esgotos, pôr um remédio muito forte lá dentro, depois matar as baratas, pôr uma disciplina muito grande dentro do hospital contra os doentes internados nos hospitais. Porque as mães pegam nos panos sujos, põem por trás da basta cama, põe atrás das portas, isto é mentira. Dizer também que as pessoas do hospital não trabalham, não fazem a limpeza, também não é assim tanto. Senhor Primeiro-Ministro, é uma preocupação também minha pessoal, também pode ser toda a gente, aquelas barracas que estão aumentando cada dia de frente ao hospital. Eu vejo doentes irem lá beber, saem do hospital e vão lá beber. Doentes de dieta vão lá comer. Isto era bom que o governo pode não já, mas melhorar um pouco, arranjar a maneira. Os doentes vai ser difícil evitá-los sair dentro do hospital. Nós todos temos essa consciência que os doentes fazem isso. Fazem isso. Doentes mesmo na dieta, doentes lá atrás, vão lá fazer isso. Eu vejo, eu conheço doentes que eu vou visitar, até cacharamba tem debaixo da cama. Com certeza que os medicamentos não fazem efeito. Os médicos receitam e eles fazem bem. Só os medicamentos. Se um médico passa uma receita, um antibiótico para 7 dias... Se o doente toma 3 dias, a culpa tem que sobrar medicamentos em casa. Ninguém sabe. Ninguém sabe. Se as pessoas começarem a comprar medicamento e saber quanto é que custa, já não estragam o medicamento. Sr. Primeiro-Ministro, Sr. Ministro de Saúde, um conselho. Sr. Ministro, de vez em quando, deve aparecer no hospital. Isso eu digo a todos os ministros aqui nessa bancada. De vez em quando, assim, de surpresa à noite, apareça no hospital. Mesmo meio da manhã, tem muito o que fazer no seu gabinete. Mas é bom aparecer de vez em quando. Porque às vezes aparecem lá coisas, o soro já acabou, o sangue está a se engarrar no tubo e não há ninguém para tirar. E é bom, Sr. Ministro, não sentar muito no hospital, não sentar muito no gabinete, porque isso nós mandarmos fazer no nosso gabinete é muito diferente de nós, de vez em quando, irmos ver. É como é a nossa casa. Mandamos fazer, se não formos ver, as coisas não estão feitas. Podemos falar aqui de tudo, mas há bom o dono ir lá ver. E ontem não tive possibilidade, que já estava ultrapassada e não queria falar mais, para o Sr. Primeiro-Ministro, se posso, sobre, não sei se posso falar, Sr. Presidente da Assembleia, já está ultrapassado, mas queria aproveitar e falar sobre o náutico. Tá, já que estamos a falar na saúde, não sei se posso falar náutico, mais urgente possível. Sobre o náutico, Sr. Primeiro-Ministro, não ter medo, eu conheço o seu género, não ter medo, porque nós somos mãe e somos pais. Eu passo lá e eu vejo as nossas filhas
a irem lá à volta de meio-dia, quando saem deliciosos ao Primeiro-Ministro, é uma pena. Portanto, mandar abrir aquelas chapas de zinco toda, fica toda aberta. Mete lá o bombeiro, lavar aquilo tudo. E se puder pedir ao Sr. Ministro da Defesa uma ronda da polícia ali. Porque é uma pena, realmente, as nossas crianças estão na vida em que está. Há dias já vi na televisão. E eu disse, até que enfim, houve alguém que teve coragem para estar a falar sobre isso, porque à noite, ao meio-dia, essencialmente, a saída da escola, é uma tristeza as nossas filhas, com 13, 14 anos. Por isso, eu faço apelo aos primos, mais urgente possível, não deixar mais que 8 dias, mandar abrir aquela chapa de zinco toda, deixar aquilo tudo aberto. Meter mangueira, bombeiros, lavar, fazer aquilo. Outra questão, Sr. Ministro da Saúde. A Câmara de Água Grande. Eu acho que a direção do hospital devia entrar um acordo com a Câmara do Hospital para remoler o lixo do hospital. Porque tenho conhecimento que o hospital paga um caminhão para recolher o lixo do hospital. Fica caro. Mas a Câmara, todos os dias de manhã, pode lá ir recolher o lixo todo e limpar as árvores e pôr aquilo como deve ser dentro do hospital, para abrir mais o hospital. É uma questão de conversação entre a direção do hospital e a direção da Câmara. Muito obrigada, Sr. Ministro. Obrigado, Sra. Deputada. Tem a palavra desta feita o Sr. Deputado José Maria Barros. Sr. Presidente, Sr. Primeiro-Ministro, Srs. Ministros, caros deputados, eu gostaria de trazer para esta Assembleia algumas propostas relativamente à questão que nós estamos a debater. Na minha intervenção de ontem, eu por acaso falei sobre a necessidade de nós analisarmos de facto a questão da saúde. E hoje, mais do que nunca, depois da brilhante intervenção do Sr. Primeiro-Ministro e do Ministro da Saúde, de facto, podemos concluir hoje que a situação da saúde é uma questão nacional, ela é transversal. Sendo ela uma questão transversal, eu sugeria que deveria ser criada uma comissão multissectorial que alencasse todas as orientações e sugestões saídas nessa sessão, ações de médio, curto, médio e longo prazo, e que essas ações fossem, de facto, seguidas e avaliadas pela Assembleia Nacional, ou um órgão, um outro órgão. Esta é a minha proposta. Obrigado, Claudio. Obrigado, Sr. Deputado. Tem a palavra o Sr. Cipriano, Sr. Deputado Cipriano de Sousa, da bancada do PSD. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sr. Primeiro-Ministro, Sr. Ministro de Saúde, caros colegas, deputados, eu, em primeiro lugar, trago aí uma sugestão, mais concretamente para o Sr. Ministro de Saúde, em relação a um facto que consta, mais concretamente, virado ao distrito de Lembá. Falando desta área, eu queria integrar-se na responsabilidade mais concretamente para o Hospital de Neves, onde é uma preocupação que tem estado a trazer alguns incídios para o povo do distrito de Lembá. Falando dessa preocupação, eu diria que no enquadramento do setor
do trabalho no hospital de Neves, eu diria que o trabalho encontra de uma forma muito regular, em representação dos seus técnicos que darão contributo aos seus trabalhos no que concerne a responsabilidade dos seus tempos a ser executado. Senhor Primeiro-Ministro, oh, senhor Ministro de Saúde, a preocupação de Lembá vence em seguinte ponto. Nós, Distrito de Lembá, para o Hospital de Neves, temos a necessidade de um médico para fazer turno nesse hospital. Isso é um caso que está sendo muito desolador e muito crítico para o povo do Distrito de Lembá. Isso é uma pequena preocupação que trago aqui para ser apresentado perante ao senhor Ministro de Saúde. Muito obrigado. Obrigado, senhor Deputado. Dou a palavra ao senhor Deputado Pires Neto para uma intervenção, por favor. Obrigado, senhor Presidente. Senhor Primeiro-Ministro e o senhor Ministro de Saúde, ouvindo atentamente as dívidas, nesse momento, que o Estado tem que suportar, pagar, e que nós, eu pelo menos desconfio, isto é mesmo a minha maneira, se, na realidade, toda essa verba foi gasto com medicamento. Eu desconfio muito. Como há essa desconfiança em todos nós, eu queria sugerir uma coisa ao senhor Primeiro-Ministro. Eu quero deixar um conselho. Senhor Ministro, já chega de falar. Agora o senhor tem que atuar. Assumir a responsabilidade, mas nós temos que atuar. Atuar em vias legais. Nós, até este momento, senhor Primeiro-Ministro, senhor, me desculpe um pouquinho, senhoras e senhores deputados, um procurador-geral da República no nosso país é mais difícil eleger do que um Papa. Papa, o outro deixou, hoje já temos outro Papa. E procurador-geral da República, nós estamos em falta. E está a nos fazer muita falta, porque neste momento já devíamos estar a trabalhar no assunto. Isto é do país, não é o meu problema. E tudo isso que eu ouvi até este momento, desde que o senhor Primeiro-Ministro veio aqui pela primeira vez prestar Estado da Nação, até hoje, senhor Primeiro-Ministro, faça-me recuar para trás. Há 2 anos e tal atrás, lembrando os militantes, simpatizantes e amigos do MDFM que votaram no ADI e ajudou o ADI a ganhar eleições. E o que nós ouvimos durante esses 2 anos, um desânimo total. E eu queria pedir a todos esses que temos que regressar à casa, ingressar ao nosso partido, assumir para tentar ajudar Santo Meio Príncipe e dentro do MDFM. Deixar o ADI ir sozinho, temos que regressar à casa. Porque o senhor é triste, muito triste, mas como a nossa língua diz, nós temos essa nossa história de Santo Meio e Príncipe, às vezes temos que fazer as suas, lembrar uma certa coisa. Fengue bem passar, mas ninguém lembra só na sempre. E, portanto, nós fizemos tudo para com que vesse, se o ADI pudesse nos ajudar. O que nós vimos é 2 anos de deixar trabalhar, afinal, era 2 anos de deixar-nos roubar. E, portanto, isto para nós, ficamos nossos. Queria confessar aos senhores que isto, eu ainda volto a dizer às pessoas que nós temos que fazer uma coisa. Temos que fazer uma coisa.
graças a Satanás, mas paciência, temos ainda tempo para recuperar. E esta recuperação, eu peço que todos nós, unidos, podemos recuperar para o país. Por isso que eu quero pedir a todos os nossos militantes do MDFM que estejamos juntos, todos nós, de braços dados, para nós conseguirmos fazer com que este país vá à frente. E o senhor ministro, eu espero que nesse espaço de tempo, temos que tomar umas certas medidas que têm que agradar o povo. Porque neste momento o povo está a dizer que o senhor primeiro-ministro está só a falar, mas nós tomamos medida. E, portanto, estamos à espera que o senhor tome medida. Eu acho que um procurador-geral não pode ser tão difícil do que um papa. Muito obrigado, senhoras e senhores. Obrigado, senhor deputado. Tendo terminado as inscrições, passo de imediato a palavra à sua excelência, senhor primeiro-ministro, para os devidos esclarecimentos. Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, eu ouvi atentamente as preocupações. Eu também tenho preocupações, vou dizer aos senhores deputados quais são as minhas preocupações. Nós tocámos naquilo que é essencial relativamente ao que nos trouxe cá. Relativamente à questão da saúde. Eu acho que o debate salutar que foi feito para se poder inverter a situação, o diagnóstico, as medidas, a terapêutica, estão feitos. Importa exatamente o instrumento que nós acabamos de aprovar ontem para a sua implementação. E só assim é que depois pode-se julgar as pessoas. Bom, eu fiz o Estado da Nação. Fiz o Estado da Nação e enumerei aqui, perante vós, uma série de problemas que nós encontramos e que nós herdamos. Aquilo que me foi possível, eu mandei remeter para os serviços competentes ao Ministério Público. E o Ministério Público, desculpem que me vos diga, não é só o Procurador-Geral da República, é que faz funcionar o Ministério Público. E quando não há Procurador-Geral da República, há Procurador-Geral da República adjunto, e Procurador-Geral da República adjunto tem instruções precisas de caráter geral, porque o Primeiro-Ministro não manda no Procurador-Geral da República de forma específica. Não pode dar ordens ao Procurador-Geral da República para perseguir este ou aquele cidadão. Senão não estaremos no Estado de Direito. Isto é regras. E tenho feito todo o esforço no sentido do regular funcionamento do Ministério Público. Está em curso, para a informação dos senhores deputados, todo um processo que deve conduzir-nos a breve trecho a ter um Procurador-Geral da República nos exatos termos determinados pela lei. O que me move, enquanto chefe do Governo, é procurar encontrar soluções que sejam soluções duradouras. Eu tenho essa obrigação, eu tenho esse dever. Procurar soluções que sejam duradouras. Eu percebo a impaciência, eu tenho ouvido, o mau dirigente é aquele que não ouve aquilo que diz o povo, ou diz as outras pessoas. E que, sobretudo, que não aceita a crítica. Eu aceito a crítica. Só apenas estou a informar que tenho feito diligências com alguma cautela para que eu não claudique e que perca, portanto, a vossa confiança.
E é o que eu tenho feito. Se calhar, com algum, diria eu, de uma forma um pouco lenta, mas compreenderão, senhores deputados, que há várias coisas ao mesmo tempo. E nessa última fase, eu estive muito absorvido pela questão do orçamento. Eu estou há uma semana aqui na Assembleia. Portanto, gostaria que, da parte dos senhores deputados, houvesse alguma indulgência e, sobretudo, a paciência para que nós saiamos todos a ganhar. Os senhores conhecem o meu apego pela reforma no setor da justiça. Ela está, a proposta para os senhores deputados, está em curso de elaboração. Com uma calendarização de todas as ações, de forma a permitir-nos, portanto, decidir aqui sobre o que deve ser a nossa justiça. Sobre esse aspecto, gostaria de vos pedir que me fizessem confiança relativamente a aquilo que deve ser feito para que o nosso país tenha uma justiça melhor, uma justiça que funcione melhor, uma justiça que tenha um rosto, que permita exatamente que se crie um ambiente para o negócio, se crie um ambiente de paz e de tranquilidade para os cidadãos. Portanto, isto está em curso. Eu acho que deveria propor aos senhores deputados que, no quadro do resumo daquilo que nós devemos fazer desse nosso debate, que pensássemos na instituição de um Fundo Nacional de Saúde. Um Fundo Nacional de Saúde que tivesse como base, fundamentalmente, as taxas sobre o álcool e sobre o tabaco. Poderemos, eventualmente, encontrar outras fontes, mas eu acho que não seria demais nós exigirmos um esforço e, sobretudo, que nós taxássemos na justa proporção o álcool e o tabaco para permitir que nós tivéssemos melhores condições de sustentabilidade do nosso sistema de saúde. Eu estou absolutamente convencido que não faltarão propostas no sentido da revisão do nosso sistema de saúde, sobretudo no que tange à recuperação de custos. E teremos que introduzir necessariamente um elemento que considero que é capital, que é a questão da solidariedade. Portanto, hoje no nosso país já não há essa classificação de indigente, é uma coisa pejorativa, mas há pessoas que não têm recursos e que nem têm família. Essas pessoas não podem pagar, não podem comparticipar ao mesmo título que as pessoas que têm. E é essa indiferenciação que existe atualmente que nos deve conduzir há uma tomada de posição para que aqueles que nada têm não devem pagar nada. E qualquer alteração que nós tenhamos que fazer, creio eu que esse elemento de solidariedade deve estar absolutamente subjacente para poder contemplar o caso que acabei de falar. Relativamente a todo o resto, nós já mandamos fazer um inventário das dívidas, e estamos à procura, e estão aí os seus técnicos de saúde, o senhor Ministro da Saúde, que não me deixa mentir, porque eu não quero ser responsabilizado amanhã por aquilo que não fiz. É que foram 20 bilhões de dobras de medicamentos que entraram, e há registro no hospital que entraram 20 bilhões de medicamentos. Portanto, 4 vezes mais o que foi gasto nos 3 anos precedentes. Isto é, 5 bilhões de dobra. Entraram, para além das dívidas. Portanto, tem que saber, nós estamos a investigar para saber. Não é que o primeiro-ministro queira falar e não fazer. E se notarem,
Os ataques de que o primeiro-ministro é vítima é exatamente para o desencorajar a não fazer. Porque as pessoas sabem que o primeiro-ministro vai fazer. Vai fazer. O primeiro-ministro é homem para fazer. Está a fazer tudo, obedecendo todos os parâmetros legais. O primeiro-ministro não tem a doença de perseguição. Não, tem, não lhe move qualquer designo persecutório em relação a seja quem for, mas acha que é momento de se pôr termo à impunidade. E estamos a fazer. Os seus ministros têm orientação para enviar todos os casos, e há casos que indiciam atos que não são compatíveis, compagináveis com uma gestão transparente da coisa pública. E vamos fazer sem ter qualquer designo persecutório, volto a repetir. Vamos fazer. Faremos tanto no setor da saúde. Nós estamos preocupados quando falamos da questão da requalificação do hospital. Não é só o aspecto da organização em si. Nós vimos, nós temos muito boas máquinas desse hospital. Por, não se faz mamografia hoje aqui em Santo Tomé e Príncipe por causa de um dispositivo, de um equipamento, só de um equipamento, a máquina existe. Que é a questão da codificação. Já sabemos o quão importante é para as nossas mães, para as nossas filhas, para as nossas mulheres, a questão do controle da mamografia para prevenir, portanto, o cancro da mama, que sabe exatamente como mata. Por isso, senhores deputados, nós vimos materiais de endoscopia e que acho que por causa de 10 mil euros, esse equipamento, que é um equipamento caro, está no bloco operatório que visitamos e com deficiência, inoperante. Portanto, vamos, senhor ministro, senhor presidente, terei concluído. Senhor primeiro-ministro, não, eu sei que o senhor vai precisar de tempo para saber se os grupos parlamentares põem à sua disposição mais tempo para... O MLSTP tem ainda 24 minutos e o PCD tem 47 minutos. Muito obrigado pela vossa generosidade. E vou fazer o bom uso do tempo que me deram, sobretudo para dizer coisas que possam ir no sentido do nosso debate. Não, eu dizia que nós temos equipamentos que são equipamentos bastante interessantes. Eu falei aqui aos senhores deputados da questão da telemedicina. Hoje, com o cabo submarino, com a melhoria das condições de comunicação no nosso país, podemos salvar vidas. Hoje há mais chance de nós salvarmos vida do que anteriormente. Portanto, isso deve levar-nos a nos organizarmos convenientemente. Não é só reivindicar. Eu não disse, nem diria aqui, que as pessoas, os profissionais de saúde não fazem, não trabalham. Nunca disse isso, nem diria isso. O que estou a dizer é que nós temos que melhorar a qualidade dos serviços dos utentes. E na reunião que tive no hospital, eu disse que estava indignado com o comportamento, muitas vezes, dos nossos concidadãos, que têm atitude agressiva em relação aos profissionais de saúde. Vão querer agredir, ou têm agredido a casos tristes de agressão contra os médicos. Médicos ou enfermeiros ou os trabalhadores de saúde. Nós não podemos aceitar coisas dessa natureza. Portanto, tem que haver uma firmeza da nossa parte para permitir que os que saem da sua casa para contribuir para que o povo tenha boa saúde, seja molestado fisicamente. Também, e ao reverso da medalha, temos que exigir daqueles que estão encarregues de cuidar da saúde das populações um atendimento humanizado e, sobretudo, quando as pessoas chegam ao banco de urgência com o seu ente querido, com o seu familiar, que tenha aquela atenção mínima
exigida no atendimento às pessoas, para que as pessoas encontrem aquilo que estão à procura, que é salvar a vida de alguém, a um atendimento, ou aliviar o sofrimento de alguém. Portanto, esse equilíbrio é que nós estamos à procura, devemos procurá-lo para termos efetivamente aqui em Santo Tomé e Príncipe condições para atrair, para que as pessoas, que o turismo, como disse o senhor deputado Delfim Neves, possa ser uma mais-valia para o nosso desenvolvimento. É que, se nós estávamos a dizer que o paludismo era um entrave ao desenvolvimento turístico, porque já morreu gente que, depois de ter estado no nosso território, contraiu o paludismo e perdeu a vida. Isto era uma grande publicidade negativa para o nosso país. Hoje, nós até recebemos prémios e devíamos estar satisfeitos, devíamos estar orgulhosos, devíamos exaltar, digamos, toda a equipa nacional e estrangeira que contribuíram para que nós tivéssemos um controle do paludismo em Santo Tomé e Príncipe. E, sobretudo, tomar medidas para que... Tomar medidas para que não haja um recuo. Ao contrário, que devemos continuar nessa senda. Portanto, é possível fazer-se coisas boas. Nós estamos convencidos que sim, que vamos poder trabalhar com os profissionais de saúde para melhorar, digamos, as condições de trabalho dos técnicos de saúde, dos médicos, dos enfermeiros, de todos os trabalhadores de saúde, na medida das nossas possibilidades, e ir fazendo isso gradualmente, à medida em que o país vai melhorando, à medida em que vamos organizando o nosso país, vamos melhorando as condições para que o estado de saúde dos nossos cidadãos seja cada vez melhor. Eu ouvi o senhor deputado Pires Neto falar da questão do hospital do Distrito de Mesoz, no Centro de Saúde do Distrito de Mesoz, e fazia alusão ao Hospital Monte Café. Meus senhores, a recuperação desse hospital custou dinheiro ao horário público. Houve a reabilitação desse hospital. Bom, não conheço, portanto, já há muito que não lá fui, não vos posso dizer exatamente qual é a situação, mas não podemos ter, com as carências de instalação que nós temos, estarmos a querer fazer outro centro quando temos um hospital à mão de semear. Temos é que ver, no âmbito da carta sanitária, o que é que devemos fazer para tirar melhor proveito das instalações existentes. Racionalização de meios. A não dispersão. Nós temos que pautar pela não dispersão. Eu acho que, no eventual documento que nós possamos produzir aqui como síntese do nosso debate, deveria figurar a obrigatoriedade de se colocar na região autónoma do Príncipe o acervo necessário para diminuir os custos com evacuação sanitária Príncipe-Santo Tomé. Estamos perante uma questão de descontinuidade geográfica e, em vez de estarmos a gastar um balúrdio que permitiria melhorar os serviços, é mais judicioso colocar no Príncipe, na região autónoma do Príncipe, uma equipa capaz de resolver os problemas que foram evocados aqui. Eu acho que é imprescindível que o façamos. Que os médicos que vêm, por exemplo, do exterior, médicos cubanos, outros, que haja uma pequena equipa que possa estar no Príncipe, que se reveza. Mas temos que fazer, eu acho que são coisas factíveis que podemos tomar o compromisso de poder fazer e vamos ver se não fazemos economia de meio. Porque a instalação desses médicos no Príncipe, quando formos a fazer as contas, nós vamos chegar à conclusão que nos fica muito mais barato do que aquilo que as dívidas colossais que nós temos de estar a contrair, quer com evacuação de paciente via marítima ou via aérea. Nenhum país rico pode suportar isto que nós estamos a suportar. Um avião para ir buscar um doente, às vezes três vezes numa semana, é incomportável. Não há nenhum Estado que aguente isto. Nós temos que ter a consciência disso, não há nenhum Estado. E temos que fazer algo para poder pôr termo a isto. Eu acho que, senhores deputados, estarão certamente de acordo comigo que deveríamos
no rol das questões urgentes, como consequência, como resumo desse debate, que devíamos incluir uma disposição que permitisse, efetivamente, nós resolvermos, pelo menos, esse problema. O Sr. Deputado Pires Neto falou aqui também de uma questão que tem a ver com as obras de reparação da parte do hospital Dr. Dias da Graça no Príncipe. Eu também lembro-me, num dado momento, que o meu predecessor havia feito uma visita ao Príncipe e tinha questionado, portanto, as obras que uma determinada empresa tinha sido encarregue de executar e relativamente à qual o Estado tinha pago não sei qual é a porcentagem. Até hoje, por razões que eu desconheço e que não posso evocar aqui, essa questão caiu no segredo dos deuses. Não se sabe exatamente o que é que foi feito, se o empreiteiro entregou a obra ou se não entregou, nós não sabemos. Mas o senhor deputado fez muito bem ter levantado a questão e o governo tomou boa nota e vamos saber exatamente em que pese é que está esta questão. Portanto, senhores deputados, senhoras e senhores deputados, creio ter dito o fundamental e, resumindo e concluindo, vamos fazer o necessário para inverter o estado da coisa no hospital, no nosso sistema de saúde. Muito obrigado pela vossa atenção. Obrigado, Sr. Primeiro-Ministro. Senhoras e senhores deputados, diz o nosso regimento que nos casos de debate de urgência, o proponente encerra o debate. Daí convido o senhor líder parlamentar do PCD para proferir as palavras que encerram este debate. Muito obrigado, senhor presidente. Depois de várias contribuições que foram aqui dadas e esclarecimentos do Sr. Primeiro-Ministro e do Sr. Ministro da Saúde, nós concluímos que, em boa hora, fizemos esse debate, um debate que já tinha sido tentado mesmo com o anterior governo, mas que foi de todo evitado por eles. No entanto, gostaríamos de cumprimentar esse governo pela sua abertura em aceitar um debate em tão curto espaço de tempo e logo após a aprovação do orçamento. Um governo com 2 meses e ser submetido a um debate sobre um setor tão importante e tão sensível, e veio com toda a humildade e coragem ao debate, esclarecendo assim a nação do que é efetivamente a atual situação do setor da saúde. Senhor Primeiro-Ministro, alguém dizia aqui que temos que começar a meter a mão às obras. E sobre isso quero lhe felicitar, porque o senhor tem um governo que demonstrou aqui no teste que fizemos durante esses 6 dias que são todos competentes, conhecedores dos setores onde estão a dirigir. E hoje foi mais uma vez provado isso mesmo. O senhor Ministro da Saúde, a mim não me surpreendeu, até porque é o meu corrigionário, os homens do Potó. No entanto,
No entanto, dizia aqui alguém que o senhor tem membros do governo que são pessoas certas nos lugares certos. Agora tem que demonstrar isso, porque reconheço a experiência que têm no domínio profissional de cada um deles, mas muitos deles também estão a experimentar a governação. É uma nova experiência, é um ofício importante, difícil e de muita coragem e dedicação. Por isso, tendo Vossa Excelência os instrumentos legais para governar, agora vamos mudar de página. O senhor vai ter que governar e nós vamos ter que fiscalizar e controlar. Sendo assim, e seguindo as recomendações que vinda de si também, nós produzimos um projeto de resolução que vai ser o resumo e conclusão dos debates aqui à vida, que eu irei pedir ao senhor Presidente, com a sua indulgência, para que o senhor Deputado Albertino Bragança possa fazer a apresentação do projeto de resolução que nós submetemos à mesa. Muito obrigado. Obrigado, senhores deputados, senhor deputado, aliás, Delfim Neves. Senhoras e senhores deputados, senhor primeiro-ministro, de facto, chegou à mesa uma proposta de resolução, um projeto de resolução, aliás, daí que, com a vossa permissão, submeto a apreciação, mas antes de submeter a apreciação, convido o senhor deputado Albertino Bragança para fazer a leitura do mesmo. Senhor deputado, Subdeputado Albertino tem a palavra. Bom, muito obrigado, senhor presidente. Passo a ler o projeto de resolução. Considerando o teor do debate de urgência solicitado pelo Grupo Parlamentar do PCD, marcar por uma panóplia de importantes informações sobre a atual situação do Sistema Nacional de Saúde, atendendo à urgente necessidade de suprir as graves dificuldades referidas nesse contexto e melhorar a qualidade do serviço de atendimento no setor da saúde, havendo a premente necessidade de encontrar as razões que terão conduzido a tal situação, no objetivo de responsabilização dos seus autores, tendo em conta as carências financeiras do país, que vêm condicionando sobremaneira a implementação do Plano Nacional de Desenvolvimento Sanitário, a Assembleia Nacional resolve, nos termos da linha B do artigo 97º da Constituição, o seguinte, artigo 1º, instar o Governo a encontrar mecanismos tendentes à criação e implementação do protocolo terapêutico como forma de racionalizar o uso dos medicamentos, melhorar o seu controle, bem como a exata previsão das necessidades a esse nível. Artigo 2º, instar de igual modo o Governo a criação e implementação do Código de Barra dos Médicos, tendo em vista o efetivo controle do consumo dos medicamentos, a valorização dos citados profissionais e, bem assim, a sua responsabilização. Artigo 3º, exortar o Governo para a criação de um centro de aprovisionamento de medicamentos reagentes e consumíveis para o melhor atendimento dos utentes nos distritos sanitários e no Hospital Aires de Menezes. Artigo 4º,
instar ainda o Governo para a criação de melhores condições higiênicas no Hospital Aires de Menezes, de modo a evitar eventuais surtos de infecção aos seus utentes. Artigo 5º, de modo a debelar as evidentes carências financeiras com que o sistema de saúde se confronta, instar ainda o Executivo a legislar no sentido da criação de um sistema de recuperação de custos, através do contributo de todos quantos recorrem aos serviços de saúde, salvaguardando, todavia, as pessoas carenciadas e os reformados contemplados com pensões consideradas como irrisórias. Artigo 6º, relativamente às dívidas anunciadas, exortar igualmente o Governo a proceder a rigorosa averiguação acerca da sua natureza e origem, na perspectiva da responsabilização dos respectivos autores. Artigo 7º, instar ainda o Governo para a urgente necessidade de instalar gradualmente especialistas na região autónoma do Príncipe, como forma de pôr cobro aos altos custos decorrentes da deslocação de pacientes locais que demandam os serviços de saúde em São Tomé. Assembleia Nacional de São Tomé e Príncipe, aos 15 de março de 2013, o Presidente da Assembleia Nacional, Alcino Martinho de Barros Pinto. Muito obrigado pela vossa atenção. Obrigado, Sr. Deputado. Senhores deputados, estamos presentes com um projeto de resolução. Vamos proceder à sua aprovação, mas antes disso gostaria de saber se os senhores deputados têm considerações a serem feitas sobre o projeto. Não havendo considerações, vamos passar à votação. Na generalidade, em primeiro lugar. Senhores deputados, vamos passar à votação. Senhores deputados, estão a favor? Estão a favor? Podem baixar os braços. Estão contra? Os que se abstêm? Aprovado na generalidade, com 29 votos a favor, 0 contra e 0 abstenção. Vamos passar à aprovação na especialidade. Senhores deputados, estão a favor? O preâmbulo? Estão a favor? Preâmbulo? Podem baixar os braços. Os que estão contra? Os que se abstêm? Aprovado o preâmbulo com 29 votos a favor. Artigo 1º, estão a favor? Podem baixar os braços. Estão contra? Os que se abstêm? Aprovado o artigo 1º com 29 votos a favor. Artigo 2º, estão a favor? Não, uma pequena observação. Posso, favor, Sr. Deputado? Genuíno? Eu sugiro o seguinte. Sr. Deputado, obedecer as regras da casa. Já estou de pé, presidente. Está, de igual modo, o Governo à criação e implementação de vinhetas. Portanto, o termo técnico é vinheta, e não código de barras. Vinhetas? Vinhetas, sim, sim. Vinheta. Sim, vinheta. Não tem nada a ver com vinho, não, Sr. Deputado? Não. Obrigado. Obrigado, Srs. Deputados. Alguma objeção? Passamos à votação. Artigo 2º, com a alteração proposta. Estão a favor? Podem baixar os braços. Estão contra? Os que se abstêm? Artigo 2º, aprovado com 29 votos a favor, 0 contra, 0 abstenção. Artigo 3º, com as propostas já introduzidas pelo Sr. Deputado Albertino Bragança. Estão a favor? Podem baixar os braços. Estão contra? Os que se abstêm? Artigo 3º, aprovado com 29 votos a favor, 0 contra, 0 abstenção. Sim. Artigo 4º, senhora deputada Filomena Monteiro. No artigo 4º, também é acrescentar, falta aí, nos distritos sanitários e hospital central. Não pode ser apenas hospital central. Acrescentar, faz favor. Distritos sanitários e hospital central. Alguma objeção à proposta feita por senhora deputada
Filomena. Passemos então à votação. Os deputados estão a favor do artigo 4º, com as modificações sugeridas. Podem baixar os braços. Estão contra, que se abstenham. Artigo 4º, aprovado também com 29 votos a favor. Artigo 5º, a proposta de alteração, Sr. Deputado Delfim Neves. Não sendo o caso, o Sr. Deputado Albertino Bragança, quando fez a leitura, introduziu algumas modificações neste artigo 5º. Alguma objeção? Passemos então à votação. Os deputados estão a favor? Podem baixar os braços. Estão contra? Os que se abstenham? Artigo 5º, também aprovado com 29 votos a favor. Artigo 6º. Os deputados estão a favor? Estamos a votar. Podem baixar os braços. Os que estão contra, os que se abstenham. Aprovado o artigo 6º com 29 votos a favor. O artigo 7º. O novo artigo 7º. Os senhores deputados estão a favor? Podem baixar os braços. Estão contra? Os que se abstenham. O senhor primeiro-ministro queria fazer alguma proposta de alteração ao artigo 7º? Faça favor, Sr. Primeiro-Ministro. Muito obrigado, Sr. Presidente. Não, era apenas para juntar, portanto, ver se seria possível, em vez de nos referirmos apenas aos médicos, também ao material, que foi levantar aqui a questão de equipamento. No artigo 7º? Sim, no artigo 7º. Tem alguma proposta de redação, Sr. Primeiro-Ministro? É que eu não tenho texto. Sr. Deputado Bragança, convido-lo a fazer a leitura do artigo 7º, por favor. Obrigado. Instar ainda o Governo para a urgente necessidade de instalar gradualmente especialistas na região autónoma do Príncipe, como forma de pôr cobro aos altos custos... Sr. Deputado, vamos ouvir, por favor. Como forma de pôr cobro aos altos custos decorrentes da deslocação de pacientes locais que demandam o serviço de saúde em Santo Tomé. De igual modo, alocar... Faça favor, Sr. Primeiro-Ministro. Bom. Não. Obrigado, Sr. Presidente. Não era só adicionar o equipamento médico? Médico? Sr. Deputado Bragança, como é que fica o texto? Sr. Primeiro-Ministro, por favor. Obrigado, Sr. Presidente. Não, equipamento de diagnóstico seria suficiente. De diagnóstico. Equipamentos de diagnóstico. Está entendido o sentido. A comissão responsável pela redação poderá depois melhorar o texto. Faça favor, Sr. Deputado. Obrigado, Sr. Presidente. Instar ainda o Governo para a urgente necessidade de instalação gradual de especialistas. Desculpem. Instar ainda o Governo para a urgente necessidade do envio de equipamento de diagnóstico e instalação gradual de especialistas na região autónoma do Príncipe. O resto fica tudo igual, como forma de tal. É anteceder a instalação do envio de equipamento diagnóstico e a instalação, as duas coisas. Bom, há alguma reação a essa proposta? Não sendo o caso, senhores deputados, vamos votar. Artigo 7º, estão a favor? Com as modificações introduzidas. Podem baixar os braços. Estão contra? Os que se abstêm? Aprovado o artigo 7º. Com 29 votos a favor, 0 abstenção e 0 contra. Vamos passar à final, aprovação final global, votação final global. Senhores deputados estão a favor? Estamos a votar, senhores deputados. Podem baixar os braços. Estão contra? Os que se abstenham?
o projeto de resolução que encerra o debate sobre a situação da saúde no nosso país, aprovado com 29 votos a favor, 0 contra e 0 abstenção. Senhoras e senhores deputados, estamos chegando ao fim de mais uma sessão de trabalho deste Parlamento. Tenho que vos dizer que, como se diz muitas vezes na gíria, nós nos fortalecemos na crise e esta crise está contribui significativamente para o amadurecimento deste Parlamento. Não obstante a ausência dos nossos colegas do ADI, estamos vivendo um período bastante positivo da nossa Assembleia Nacional, onde o trabalho tem sido uma constante. Quero também aproveitar a ocasião para anunciar aos senhores deputados, e particularmente ao senhor Primeiro-Ministro e o seu elenco governamental, que dê indicações aos serviços para que, quer a sessão sobre o Estado da Nação, quer a sessão sobre o debate sobre a aprovação das grandes opções do Plano e do Orçamento Geral do Estado, quer esta sessão do debate de urgência sobre a situação de saúde, nós vamos produzir, como habitualmente o fazemos, o diário e distribuí-lo a cada um dos deputados que integram essa Assembleia Nacional, bem como o Governo, para permitir que a nossa ação de fiscalização passe doravante a ser feita de uma melhor forma, permitindo assim que o controle e a fiscalização da ação governativa tenha como base não somente o programa, não somente o orçamento, mas também as declarações feitas pelos governantes da Assembleia Nacional. E com esta decisão de inaugurar para uma maior fiscalização da ação governativa, eu faço-vos essa comunicação, aproveitando o ensejo para agradecer toda a colaboração prestada, agradecer a presença e a qualidade das intervenções aqui à vida, quer pelos senhores deputados, quer pelo senhor Primeiro-Ministro e seu elenco governamental, declarando desta forma encerrada a sessão, desejando-vos um bom fim de semana. Está encerrada a sessão.